horas certinho de pura emoção, roteiros instagramáveis, como vocês viram aí. Agora a gente chegou bem próximo do lugar onde a gente fez aquela parada que vocês já viram do café da manhã. O lugar fica aqui atrás, ó, meu povo. Ali onde a gente tomou café, a gente parou aqui no posto, né? Tá rolando uma barulheira ali, pense, meus amigos. Não sei nem o que danado tá rolando ali. A gente tá rodando 2 horas e depois a gente dá uma parada pra esticar as pernas. Como a gente não almoçou, agora a gente tá criando essa estratégia pelo menos pra jantar. Olha a nossa aventureira como é que tá. No limite do limite. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas a gente tá em Garanhuns, tá? Garanhuns. Colocamos nossos trecos aqui. E eu já soube que tem café em grão, né? Agora vamos lá no banheiro, né? Tirar água do joelho que está pegando. Olha só, meus amigos, que interessante. Sempre dizem, né? Onde tem caminhão parado é porque a comida é boa. Eu já acabei de me falar que esses caminhões aqui, a maioria deles param aqui, é porque estão esperando também abrir lá o restaurante para poder jantar. Só que interessante. Tem até um cafezinho aqui em grão, ó. Acho que eles vêm daqui agora, na hora. Já bota pra moer aqui, ó. Olha. Eu gosto, viu? Café em grão, meu amigo. É comigo mesmo. Tá cheiroso, viu? Eu tô feliz porque eu vou tomar um café em grão, porque faz tempo que eu não tomo café em grão. Porque a máquina que a gente tem, o moedor de grão, quebrou. Eu fui tentar ajeitar, terminei destruindo. Porque vocês não estão sentindo o cheiro de casa, viu? Tá cheiroso. É bom. Tem açúcar já? Tem. Prova aí, diz o que tu achou. Tainara vai ficando aí, eu vou até lá na frente e ver se realmente vai abrir, né? E segundo o relato pessoal aí, disse que vai abrir. Olha só o céu, gente, como tá maravilhoso. Aquele lado lá. Ah, porque tá rolando pôr do sol. Olha só que lindo. Meio rosado, azulado, né? Contraste. Olha. Perfeito, viu? Vamos embora que os amigos estão aqui também na estrada com fome, né? Tá todo mundo com fome, meus amigos. Vamos ver se lá na frente ele já abriu, né? Se abriu, a gente vai comer por aqui mesmo. Se não abriu, a gente vai se embora. Só tomei apenas um cafezinho. Dá pra gente segurar também um pouco. Aparentemente não abriu não. Pelo que eu tô vendo aqui, tá tudo fechado. É ali, ó, meu povo. Bem ali mesmo. Acredito que não, hein? Vamos dar mais um tempo, né? A comida é tão deliciosa, mas não sei não. Vamos dar mais um tempinho. Vou fazer melhor, né? Vou perguntar ali ao lado, né? Respeita o frio, viu? Ô, frio! Pelo menos o que eu tô percebendo é que tem uma padaria. Tem um mercadinho ali também. Tem a galera da obra aqui que tá trabalhando. Apreciando também esse pôr do sol aí, ó. Olha só isso. Maravilhoso. Pra frente. Perguntar. Ah, vai abrir. Estão abrindo ali já. Olha só, vou lá curiar. Como a gente não almoçou, né? Eu não quero fazer apenas um lanche, né? Comer um salgado. Eu prefiro agora jantar de verdade. Pra gente também não ficar fraco, né? A gente precisa segurar o esqueleto. Agora tá explicado se não abrir. Porque bem em frente à loja do rapaz, olha o tamanho que colocou aí do guindaste. Alguma coisa eles vão colocar aí, não sei o que que é. Não sei se é um viaduto que eles vão fazer. De repente, né? Quando a gente passou ontem, não tinha nada disso. Estamos chegando. Oi. Acho que não vai abrir, não. Tá aberta a porta, mas acho que não vai abrir. Pelo menos a porta tá aberta, mas ninguém falou nada. Eu acho melhor a gente seguir, né? Acho que não vai abrir. Boa noite. Você sabe dizer se esse restaurante abre hoje? Restaurante abre. Ele abre lá para as 6, é? É. 6 horas aquele abre. Tá bom, obrigado. Ah, isso mesmo, gente. Eles vão colocar tipo aquelas passarelas, né? Ah, agora. Eles vão fazer aquelas pro outro lado. Pronto. Estamos felizes. Vai abrir hoje. Já tirei a minha dúvida, né? Provavelmente a gente vai deixar a nossa Ariel do outro lado mesmo e vir andando, né? Daqui pra ali a gente não vai fazer esse estresse não. Até porque ali tem câmera. Tá dentro do posto, né? Acho que foi mais tranquilo. Vejam só como escureceu rápido. Depois que eu mostrei pra vocês o pôr do sol que tava acontecendo, rapidamente escureceu. E o frio aqui é assim. De manhã é um sol de torar. Aí de noite é aquele frio, sabe? Misericórdia. O frio tá brabo. Olha, a gente vai passando pelos lugares e vai descobrindo. Ó. Tem até outro mercado ali, ou padaria, eu não sei. Aqui tá nossos amigos, caminhoneiros. Vamos lá dizer pra nossa aventureira que tá aberto. Não foi viagem perdida. Estou esperando até abrir.
foi uma hora esperando. Vamos lá agora ver a janta. Essa janta é boa. A gente já colocou nossas coisinhas aqui. Acho que a janta é muito boa, viu? Vamos lá. Meus amigos, que fome eu tô. Ó, tem mais macarrones, macaxeira, batata doce. É, acho que é sopa isso aqui. Tem um cuscuzinho também. Cadê? Não, é carne também. Esse aqui era batata doce, ó. Tô ouvindo errado. E a sopa. E tem pão também. Tudo que a gente precisa. Eu vou encarar essa carninha com macarrones, né? Talvez até bater essa macaxeira pra fechar. E o valor é o mesmo, R$20. Aí você pode comer, repetir, servir de novo. Depois eu mostro pra vocês o nome do restaurante. O cara de almoço. Porque na verdade eu não sei, né? Então eu botei macarrão, feijão, carne e batata. Já o de Tainara ali, ó, ela já comeu e agora ela tá ali, ó. Vai tomar sopa agora. Pense. E vou comer esse aqui. Depois ela diz, eu não como quase nada. Acredita? Ai. É, água doido. Pronto, agora bucho cheio, né, amor? Ela já tá não aguentando mais o frio. Olha só o nome do restaurante. Restaurante Self Service Sabor Nordestino, hein? Pra você ainda aí, ó, que vai pegar esse roteiro aí, sentido Garanhuns, pode vir, meus amigos. Isso aqui vale super a pena, viu? Tamo seguindo agora. Indo embora, né? E aí, aventureira? Falta expectativa agora. Dá pra gente rodar pelo menos uns 300 km agora sem parar. Não. Olha só o breu que a gente vai pegar. Vem, ó. O breu que a gente vai pegar agora, meus amigos. Não sei se vai dar conseguir pra mostrar pra vocês. Não adianta nem a gente voltar pra filmar, porque vocês não vão enxergar nada, né? Então a gente se encontra na próxima parada, né? Aí se lá tiver um pouco mais iluminado, aí a gente mostra pra vocês. Se Deus quiser, a última parada aqui em Garanhuns. A gente acabou de abastecer. Nossa aventureira, como é pequenininha, né? Ela não consegue subir sem ter que tirar. Como tá muito pesado, pra gente não tá tirando. Aí toda vez que tem um degrauzinho assim, ó, ela vai lá, sobe, e aí facilita, porque ela escala, né? Mesmo assim ela escorrega ainda. É a nossa aventureira raiz. Tá de quem é visto, é lembrado? Tá aí, ó. Então agora se afasta o carro. É isso, minha gente. Mesmo sendo refletivo aqui, a gente ainda coloca o colete, né, pra reforçar. Fugir do perigo, né? Fugir da aparência do mal. É isso. É. E aí de longe mesmo. Fica parecendo que a gente trabalha até naqueles pontos de pedágio. Falta pouco agora, pouco. O pior já passou. Vamos embora. Chegamos em São Caetano, agora falta pouco mais de 2 horas e meia aí pra gente finalizar de vez essa rota, hein? Lembrando que essa parada não tava nem sendo programada aqui, a gente ia parar mais na frente, mas aí é bonitinho aqui, ó, né? Já tá com os pés, a coxa, tá com a bunda também doendo, tá tudo doendo. Aí como é que ela tá. Falem pra ela quando ela for subir aqui, ó. Ela para e tá chutando aqui, ó. Tá chutando ali, ó. Tem jeito não. Eu já tô subindo nesse degrau aqui pra ela subir. Mas é só a preguiça de levantar essa perna. É. A estrada que a gente tava vindo tava bem, bem perigosa, assim. Porque é um carro só, né? Então, foi desafiador, viu? Pense, muito buraco de verdade. E aí muita gente apressadinha, né? Os amostradinhos ali, os emocionados querendo cortar. Mas graças a Deus até aqui, Deus nos ajudou. A gente já tá na 232, tá mais tranquilo. A outra que a gente tava era 423. E é isso. Vamos embora. Paramos aqui, meu já tá que nem brazo. Ó, ó. Prado. Você vê onde é que tá meu colírio? Simbora. Meu colírio era pra tá por aqui. Mas não tá.
tentar ver aqui se eu consigo achar, né? Porque meu olho tá ardendo. E a gente fica de moto, a gente mal pisca, né? A tensão é tão grande. Então aqui não tá, ó. Aqui tá os trecos da moto, ó. Os trecos da moto. Existe, não achei o colírio. Agora a maquiagem, esse produto aqui, ó. A gente encontra fácil, fácil. Porque ela bota bem aqui na frente. O meu colírio que eu tava usando, ela escondeu em algum lugar aí. Ah, não. Só fazer essa paradinha aqui pra gente ir embora. Nossa última parada, faltando apenas 53 km pra chegar no Recife. A gente, inclusive, não deu nem pra filmar pra vocês, porque a gente tá apenas com 23% de bateria. Não tem nem mais espaço, né, meus amigos? Eu tô cansado, né? Essa viagem aí rendeu bastante quilometragem. Muita estrada com buraco. Mas no final dá tudo certo, né? Quando a gente é confiante em Deus. A gente parou agora aqui no posto. Olha só que bonitão, né? Lindo, né? Caminhãozão. Deve ser muito, muito top, muito massa. Dirigir uma carreta desse tamanho. E a gente parou aqui no posto, né? Um mega posto, uma mega estrutura. Tá indo, ela foi lá no banheiro, né? Você já sabe, né? Tá com problema aí. Ela disse que tá com defeito. E aí a gente parou a nossa Ariel aqui, ó. Tá se comportando super bem, tá? Me surpreendeu realmente essa moto aqui, de verdade. De verdade. Lembrando que a nossa Ariel, ela tá puxando um peso. Só ela pesa 193 quilos. E aí a gente adicionou mais os alforges, os baús, tem a garra ali. Então tá pesando aí, na última vez que a gente mediu, 240 quilos, gente. Vocês têm noção? Ou seja, é muito peso de verdade aí, 240 quilos que ela tá puxando, viu? E tá puxando valente. Agora a gente não tá também exagerando a mão, né? A gente tá andando em 90, 92, 95 no máximo. Que tá no período também do amaciamento e a gente tem que respeitar. Mas por enquanto é só, estamos aqui, já são cerca de quase 11 horas da noite. Nossa previsão é chegar lá, nosso destino final, de meia-noite e meia, por aí. A gente tá botando 1 hora da manhã, que é a hora que a gente vai conseguir chegar lá. Talvez eu não consiga nem encerrar junto com vocês lá, mas aí se eu não conseguir no outro dia, a gente se fala. Se esse vídeo foi pro ar, é porque deu tudo certo. E você que tá do outro lado da telinha, você acompanhou a gente desde o começo nesse vlog incrível, tá? E se você acha que é só isso, não é só isso não, viu? Esse é o começo da nossa trajetória, das nossas viagens. E aí, aventureira? Como você está destruída? Cabelo desarrumado, olhos fundos, vermelhos, irritantes. O que é que tá achando agora dessa viagem? Eu não vejo a hora de chegar em casa. Minha cama, meu edredom, meu bombinho. Gente, ela já cantou todas as músicas de Joelma, Calypso, Ribamar José. Olha, eu já escutei todos os sons possíveis, né? Fora as capacidades, que ela tá com... Quem cochila é ela, viu? Quem dorme é ela. E aí, esticou as pernas. Tá pronta agora? Tá doendo? Faz o agachamento, bora. Vai, fica, poxa. Olha. E aí? Falta quantos quilômetros? 50 e pouco, né? Agora? 59. Mais uma hora. Tiramos de letra agora. Uma hora e meia ainda. Vai fazendo exercício, assim, ó, chuta a perna. Isso. Olha aí. Próximo investimento, viu? Alô, Bajaj, esse banco aqui não tá muito bom não, viu? Próximo investimento tem que ser um banco conforto, no mínimo, pra gente poder seguir nessas viagens mais longas, né? A gente tá tendo que antecipar nossas paradas, porque não é nem pelo cansaço, é e sim pelo banco, que incomoda de verdade quando pega ali na coxa, na bunda, às vezes dá uma dormência, sabe? Mas agora a gente bateu o recorde, né? A gente conseguiu aí cerca de 2 horas, não foi? Mais de 2 horas. Mais de 2 horas agora, tirando no tiro assim direto, sem parar. Tudo certo.